suspensão do ponto digital em todas as repartições públicas, em orientação para que as empresas prestadoras de serviços ao município, leia-se, terceirizadas, adotem o mesmo procedimento. Outro item, os servidores com mais de 60 anos, gestantes, portadores de doenças respiratórias crônicas ou imunidade reduzida serão liberados para cumprir jornada em casa, sistema de home office, com exceção dos funcionários da saúde e da Guarda Municipal e Defesa Civil. Estão proibidas as aglomerações com mais de 100 pessoas no município. A Secretaria da Fazenda já suspendeu a emissão de novos alvarás para eventos com estas características. Será mobilizada, outro item, será mobilizada, disponibilizada, melhor dizendo, disponibilizada uma linha telefônica 0800, operada pela Secretaria Municipal de Saúde e os planos privados de saúde também, para tirar dúvidas sobre os sintomas da doença e como proceder caso eles apareçam. Portanto, estamos trabalhando de forma unida, setor público e setor privado. E queremos conclamar todas as autoridades econômicas, tendo visto o reflexo que teremos. Mas a minha convicção é de que vai passar. O que nós precisamos é tomar medidas coordenadas, sérias, sintonizadas com os governos federal e estadual, para que possamos, portanto, superarmos juntos todos esses percalços. Por medida de precaução, equipamentos públicos de lazer, esporte, educação e cultura estarão fechados a partir de amanhã, dia 17, por tempo também indeterminado, como a Cidade da Criança, Céu das Artes, Núcleo de Artes, Bibliotecas, CIEC, o Planetário, Parques Ecológicos, Danilo Santos de Miranda, o Joaquim de Paula Ribeiro, lá na região norte, Eco Santo Antônio, Zoológico Municipal, piscinas públicas, centros esportivos, centros de convivência de idosos, serviço de convivência de crianças e adolescentes, entre outros. Outro item, também decidimos pela paralisação, a viagem do trem caipira marcada para o próximo dia 29, agora de março, está suspensa. E também quero anunciar que o FIT, Festival Internacional de Teatro, realizado em parceria com o SESC, nos meses de julho, será adiado. A proposta inicial, nesse momento, é de realização do FIT no mês de novembro. Outras medidas, as informações sobre o coronavírus e as medidas de contenção continuarão sendo atualizadas diariamente pelo comitê gestor. O comitê reitera que as medidas preventivas são inadiáveis no plano de contingenciamento da doença, mas não há motivo para pânico. Não há motivo para pânico. Nossa recomendação é de que as pessoas que puderem, repito, a nossa recomendação é de que as pessoas que puderem fiquem em casa, em suas casas. Essa é a melhor forma de evitar a propagação da doença.
observando todas as ações de higiene que estão sendo divulgadas e que o secretário, Dr. Aldenes, poderá depois detalhar. Eram estas as medidas, providências que São José do Rio Preto está tomando, repito, em favor da vida, de forma coordenada, estudada, refletida. E reitero, o planeta vive um momento muito especial, singularíssimo. E eu quero aqui, em derradeiras palavras, agradecer à imprensa, falada, escrita, televisada, todos os meios de comunicação, por ter um trabalho que vem desenvolvendo, porque não há nada mais importante do que a vida. Neste momento, eu assino o decreto onde contém as providências que eu acabo de anunciar. E os meus secretários estão à disposição para detalhar. Quero, por último, dizer como nós estamos diante de um fato inusitado. É possível que medidas sejam revistas no decorrer da semana, que a população pode ter absoluta certeza de que o poder público municipal, a prefeitura municipal, estará atenta, sintonizada, para que nós possamos mitigar os efeitos do coronavírus aqui em São José do Rio Preto. Muito obrigado pela atenção de todos. Especificamente